Olá, chamo-me Soraya, sou graduanda em Pedagogia da Universidade Federal da Bahia e voluntária do Programa de Educação Tutorial de Pedagogia. Nesse vídeo pôster, iremos relatar, eu e a graduanda Luana Dias, nossa experiência como monitoras no componente curricular Memórias, Saberes e Práticas Docentes, ofertado pela UFBA em seu semestre suplementar no ano de 2020 e ministrado pela professora Marta Alícia de Jesus. O componente curricular articulou atividades de ensino, pesquisa e extensão e permitiu a construção de conhecimentos entre docentes da educação básica e estudantes do curso de licenciatura em pedagogia da Universidade Federal da Bahia. O seu principal referencial teórico encontra-se no campo da memória e dos saberes docentes, presentes nas obras de Pollack, 1992, que estuda a memória a partir da sua relação com a identidade social na área de pesquisa da história oral, entendendo-a como um fenômeno coletivo e social, construído coletivamente e suscetível a mudanças constantes, e Tardif, 2002, que aborda as relações existentes entre os saberes, o tempo e o trabalho, a partir de uma perspectiva social que revela as marcas da atividade na identidade do e da docente. Mentoria, prestamos apoio às atividades síncronas quinzenais ao longo do semestre suplementar. Atendimento aos e às estudantes matriculados e matriculadas no componente curricular para a realização das atividades práticas, que se tratou das entrevistas com docentes de escolas públicas, e o acompanhamento das atividades assíncronas. Sendo o componente desenvolvido na modalidade remota, utilizou-se do ambiente virtual de aprendizagem AVA, alimentado na plataforma Moodle, possibilitando o acesso aos principais conteúdos trabalhados, bem como foi assegurada a interação entre os participantes e a realização das atividades planejadas em encontros remotos na plataforma Google Meet. Observando-se a necessidade de ampliar as possibilidades de participação e, consequentemente, minimizar as dificuldades pela escassez de recursos tecnológicos e/ou de acesso à internet apresentados por alguns e algumas estudantes, foi criado um grupo de WhatsApp, aberto 2 vezes por semana, com recados, avisos, dicas de vídeos, documentários e trocas sobre como cada um estava realizando suas produções, bem como foi mantida uma comunicação regular por e-mail e mensagens privadas também por meio do WhatsApp. Consideramos muito positivos os resultados obtidos acerca dessa experiência, especialmente pela última atividade prática do componente, executada a partir do planejamento e realização de entrevistas temáticas. Esta oportunizou a produção de narrativas sobre a memória e os saberes da profissão docente, além de possibilitar ao aluno e à aluna a posição de agente ativo no processo de construção de aprendizagem. Obrigada.